Dia 31 de março de 1964. No Rio de Janeiro, o presidente da República, João Belchior de Marques Goulart, tentava conter a adesão das Forças Armadas a um levante golpista iniciado em Minas Gerais. Ele acorda no dia 31 de março, pela manhã, e tem notícias de que o Mourão Filho está vindo do Juiz de Fora, não é, com seus chicrutas. Até então confiante em relação aos militares, Goulart percebeu que o golpe ganhara força, com apoio do 2º Exército sediado em São Paulo. Todo mundo ficou esperando, bom, o que o Amauri Cruel vai fazer? Na mesma quarta-feira, o governador da Guanabara, Carlos Lacerda, inimigo de Goulart, ameaçava um almirante ligado ao presidente em transmissão ao vivo em uma cadeia de rádio. Se Goulart, ele puxa a resistência, essa resistência poderia ter ocorrido. Corria um enorme risco porque os Estados Unidos reconheceriam um governo alternativo. No dia 1º de abril, em Brasília, o presidente analisou as possibilidades. Então, ele decide para Porto Alegre. Presidente do Congresso Nacional, o senador Moura Andrade, convoca uma reunião extraordinária. Eles estão querendo dar o golpe e vão dizer que o presidente fugiu. Atenção. O senhor presidente da República deixou a sede do governo. Deixou a nação acéfala. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. O golpe civil-militar destituiu o presidente João Goulart no dia 1º de abril de 1964. 11 dias depois, o que restou do Congresso Nacional deu posse ao primeiro dos presidentes militares, o Marechal Humberto de Alencar Castelo Branco. Em 2014, aniversário de 50 anos do rompimento da democracia, a Univesp TV vai apresentar entrevistas, reportagens, programas especiais sobre os acontecimentos diretamente ligados ao golpe, sobre o Brasil das décadas de 1950 e 1960. Para isso, convidaremos historiadores, cientistas políticos e sociólogos que estudaram o tema, além de pessoas que testemunharam o golpe de perto. Nesta nossa primeira reportagem especial, o assunto será a crescente desestabilização do governo Goulart, a conspiração e a mobilização das tropas pelos golpistas. Convido esta comissão a introduzir no plenário Sua Excelência o senhor presidente João Goulart. O Brasil que coube a João Goulart governar era um país modificado pela industrialização intensa das décadas anteriores. Durante o Estado Novo de Getúlio Vargas, investiu-se na indústria de base. No governo de Juscelino Kubitschek, acentuou-se a indústria de bens de consumo. O Brasil já era um país industrializado, não é, no governo de João Goulart. O Brasil produzia coisas de 95% da necessidade industrial. Jorge Ferreira é especialista em história do Brasil entre os anos de 1930 e 1964. É autor de João Goulart, uma biografia, uma obra escrita quase 5 décadas depois do governo democrático que antecedeu uma ditadura de 21 anos. Mas é um país que Goulart herdou, não é, com uma grande crise econômica herdada lá de Juscelino Kubitschek. O Juscelino é um projeto desenvolvimentista, ou seja, você vai desenvolver, não é, à custa, não é, de uma inflação. No cenário internacional, uma fase aguda da Guerra Fria. Após a Segunda Guerra Mundial, o mundo foi dividido por uma chamada Cortina de Ferro, que separou os países comunistas da União Soviética dos países aliados aos Estados Unidos, capitalistas. Os americanos, principais credores do Brasil, exigiam do governo brasileiro uma clara posição anticomunista, numa estratégia chamada Aliança para o Progresso. Neste programa, decidimos abordar as pressões sobre o governo João Goulart em 2 momentos. Primeiro, as pressões internas. Depois, as externas. A economia, inflação e dívida externa altas. Falta de recursos para investir em instituições públicas que não atendiam às demandas de uma crescente população urbana. O emprego nas fábricas atraía os trabalhadores do campo e o êxodo rural, inchando as cidades, fazia o custo de vida subir. Na política, Jango assumiu o lugar de Jânio Quadros, que renunciou após 7 meses de governo.
O Partido Trabalhista Brasileiro, o PTB de Jango e Getúlio, formava uma aliança com o Partido Social Democrático, o PSD de Juscelino e Eurico Dutra, desde o início da Quarta República, em 1946. A aliança rendia quase 2/3 do Congresso. A oposição era a União Democrática Nacional, a UDN, partido conservador fundado pelos governadores Magalhães Pinto, de Minas Gerais, e Carlos Lacerda, da Guanabara. Ademar de Barros, governador de São Paulo eleito pelo PSP, também engrossava o caldo da oposição, composta pelos estados mais fortes da federação. É preciso dizer que a UDN foi responsável por 2 tentativas frustradas de golpe de Estado. Em 1955, para impedir a posse de Juscelino, e em 1961, para impedir a posse de João Goulart. Havia muitos setores da elite brasileira insatisfeitas com a posse do João Goulart na presidência da República, então já ali começou a haver conversas sobre a possibilidade dele não terminar o mandato ou mesmo de enfraquecê-lo. Carlos Fico é historiador. É autor de Além do Golpe, Versões e Controvérsias sobre 1964 e a ditadura militar. O pesquisador se debruça sobre o golpe desde a década de 1990. O João Goulart estava numa situação de grande fragilidade e de pouco espaço de negociação. Até porque ele chegou à presidência da República por acaso. Então, ele era vice-presidente, ninguém poderia supor que o Jânio Quadros renunciasse 8 meses depois de tomar posse. Então, ele chega à presidência da República como chefe de Estado no parlamentarismo. Ele tem de lutar um tempão para retomar o presidencialismo. Com o apoio dos trabalhistas, Jango reconquistou o presidencialismo num plebiscito, mas as esquerdas cobravam a conta. A começar pela própria família. Leonel Brizola, governador do Rio Grande do Sul, casado com a irmã de Jango, começou a expropriação de empresas norte-americanas, que, segundo ele, não atendiam aos interesses da população gaúcha. Foi difícil de explicar isso aos Estados Unidos. Acreditamos que só nós poderemos estimular o investimento de capital estrangeiro se dermos a esse mesmo capital uma compensação justa. Quando eu falo justa, é exatamente para expressar o pensamento do país de justiça. Ela não pode ser também, não pode obter também lucros excessivos. Lucros que a enriqueçam muito depressa em detrimento do interesse nacional. Os Estados Unidos eram a pressão externa. Inicialmente amistoso, o governo do presidente Kennedy, que enfrentava a grave crise dos mísseis em Cuba, passou a endurecer o discurso. Uma coisa é perder Cuba. Cuba era uma ilha, não é, sem importância econômica alguma. Não é? A importância era política, não é? Geopolítica, não é? Lembrando o contexto da Guerra Fria. Outra coisa é perder o Brasil. O Brasil era um país industrializado, não é? Um país de dimensões continentais. Para onde fosse o Brasil, iria a América Latina. Para resolver os problemas da economia, Jango apresentou o Plano Trienal, elaborado pelo economista Celso Furtado. Os americanos, suspeitando das intenções do brasileiro, colocaram trabalhistas e comunistas no mesmo saco e se opuseram a novos empréstimos. O Kennedy impôs o bloqueio aos créditos externos do Brasil já em outubro de 63, e também disse abertamente que o Brasil não era confiável, não sei o quê, provocando quase que a bancarrota do Brasil. Nunca um presidente havia feito isso. Luiz Alberto Muniz Bandeira era jornalista em 1964. Ele é autor dos livros Presença dos Estados Unidos no Brasil e Governo João Goulart, As Lutas Sociais no Brasil. Obras escritas no calor dos acontecimentos, nas décadas de 1960 e 1970. Da Alemanha, onde mora, ele falou por Skype com a Univesp TV. O Brasil estava em grande agitação política. Isso com base também social. E problemas gravíssimos econômicos devido ao bloqueio que os Estados Unidos fizeram dos créditos externos do Brasil. Mesmo antes de conspirar, o governo e as empresas norte-americanas passaram a financiar a desestabilização do governo Goulart. Acho importante distinguir entre a desestabilização, uma campanha mais de propaganda,
que foi feita por associações de empresários, por militares, por políticos também, parlamentares, da conspiração. Então, essa campanha de desestabilização, ela se marcava por isso, por filmes, folhetos, palestras, afirmando que Goulart era um risco para a democracia. E nós? Para onde estamos sendo conduzidos? Os filmes, folhetos e palestras eram promovidos pelo IPES e pelo IBAD, institutos gerenciados por militares insatisfeitos e anticomunistas, como o general Golberido Couto e Silva, futuro ministro do regime militar. Sobre a crise econômica e social, desenvolve-se uma crise política. O governo está indeciso. Uma das grandes estratégias dessa campanha de desestabilização visava justamente eleger candidatos de oposição a Goulart na eleição de 1962. E eles não conseguiram isso, apesar, inclusive, do apoio do governo norte-americano, que mandou milhões de dólares para essa campanha de desestabilização e de apoio financeiro aos candidatos que faziam oposição a Goulart. In some quarters, Mr. Goulart is considered very much a pro-communist. What's your idea on that? Não é verdade. João Goulart é um homem prudente, um homem de formação cristã e agirá dentro da tradição brasileira. A entrevista do ex-presidente Juscelino à imprensa americana demonstrava a preocupação dos Estados Unidos desde o início do governo Goulart. E a preocupação dos Estados Unidos sempre foi segurança e o anticomunismo. Essa era a obsessão. Isso Juscelino me disse, que havia receio nos Estados Unidos. Isso eu lembro perfeitamente e registrei nesses meus livros. E que a guerrilha começasse no Nordeste e lá se estabelecesse uma nova Cuba. Essa era a percepção dos Estados Unidos. O anticomunismo passou a ser a bandeira, tanto para conter o avanço soviético, quanto para justificar a manutenção dos privilégios econômicos de empresas americanas e, consequentemente, de uma elite brasileira poderosa desde a República Velha. Uma das marcas da CIA, o indício, se eu ver democrático, tem o dedo ali da propaganda da CIA. Eu não duvido que a União Democrática Nacional, criada em 1945, não tivesse o dedo dos Estados Unidos. Ainda no começo de 1963, a principal agência de inteligência americana afirmava que Goulart era essencialmente um oportunista. Sua carreira política, baseada no apoio de operários e nacionalistas radicais, incluindo comunistas, é razão para acreditar que ele se dedicará a uma reorientação radical da sociedade ou da política externa independente. O documento dizia que se o presidente brasileiro embarcasse num caminho de radicalismo autoritário extremo, provavelmente arriscaria levar um golpe de Estado de militares mais conservadores. Goulart, para os americanos, já se preparava para enfrentá-los. O golpe de 64 foi, na verdade, o que se tentou em 1954 contra Vargas. Desde aquela época já estava em gestação um golpe de Estado para instalar o que Lacerda apregoava, um Estado de emergência, que era uma ditadura a favor dos americanos. O governo Goulart ele encontrou uma série de dificuldades, crise econômica, uma série de crises políticas, mas essa imagem de crise permanente, crescente, ela tem um período determinado. É setembro, outubro de 1963, que vai não crescendo até a crise até o auge em março de 64. A Tribuna da Imprensa reproduziu uma entrevista de Carlos Lacerda ao jornal Los Angeles Times. Disse ele: comunistas estão infiltrados no governo. Os Estados Unidos não podem ignorar. A literatura especializada costuma falar em ilhas de conspiração, algumas das quais esses grupos de militares espalhados pelo Brasil, não necessariamente se coordenavam. Então, houve essa aparente improvisação. A conspiração que se avoluma em 63,
com o apoio decisivo dos Estados Unidos, que delineiam um plano de contingência que relata detalhadamente como o golpe deveria acontecer, e de fato aconteceu tal como está relatado lá, ainda no governo de John Kennedy, isso foi feito. Pouco antes de ser assassinado, o presidente John Kennedy cogitou uma intervenção militar no Brasil em uma reunião com o embaixador americano Lincoln Gordon. O Lincoln Gordon, quando veio para o Brasil, já veio, creio que, uma missão quase de coordenar o golpe. É amigo do Castelo Branco. Lyndon Johnson, o presidente que sucedeu Kennedy, manteve a mesma política que restringia a ajuda financeira ao Brasil. Enquanto a direita conspirava contra o governo, as esquerdas pressionavam o presidente para mudanças urgentes, como a reforma agrária. Ele não tinha também espaço de negociação, até porque ele não contava com um apoio irresoluto da esquerda. O próprio Leonel Brizola desconfiava muito do João Goulart e dizia que Goulart poderia dar um golpe. Então as esquerdas queriam um programa máximo de reforma agrária. Reforma agrária em terras produtivas e improdutivas, sem indenização alguma. O PSD admitia a reforma agrária apenas em terras improdutivas, preservando as produtivas e com algum grau de indenização. O ano de 1963 terminou tenso, com 73% de inflação e 1% de crescimento econômico. O presidente deu uma entrevista à revista Manchete para explicar a situação e a grave crise inflacionária do país. Tem uma mensagem a transmitir em nome da consciência nacional: a necessidade das reformas. Não se pode esperar que do enriquecimento de alguns e do empobrecimento de muitos surja a solução. Não tenho a menor dúvida de que o vertiginoso processo inflacionário ao qual estamos agora submetidos irá fatalmente arrastar o país à bancarrota. Sem conseguir aprovar as reformas de base no Congresso Nacional, João Goulart resolveu fazer a sua opção. Nesse clima de radicalização, o deputado Santiago Dantas propõe uma alternativa: a formação de uma frente de centro-esquerda moderada que desse apoio político a Goulart, e que ao mesmo tempo realizasse as reformas de base. Por outro lado, o Brizola, para combater essa proposta do Santiago Dantas, ele propõe a formação da Frente Única de Esquerda. Independentemente de sua decisão, o presidente acreditava no apoio das Forças Armadas. O chefe da Casa Militar, General Argemiro Assis Brasil, tranquilizava o presidente. Afinal, ele tinha gente de confiança no comando dos três principais exércitos, o tal dispositivo militar. Havia uma corrente militar anti-golpe. Mas o dispositivo militar significava o quê? Significava uma articulação de generais, né? Isso que significava. E essa articulação de generais não existia. João Roberto Martins Filho é cientista político voltado a questões de defesa, em especial a relação entre as Forças Armadas e a política. É autor do livro O Palácio e a Caserna, a dinâmica militar das crises políticas na ditadura, obra de 1993. De Londres, onde está fazendo uma outra pesquisa, concedeu uma entrevista por Skype. A verdade é que o outro grupo estava muito mais articulado, fez um trabalho, como eu disse, de cúpula e de base muito mais profundo, e o resultado foi que o golpe veio e não houve resistência. Então a gente pode dizer que o governo Goulart, ele encontra assim, uma grande dificuldade, no final de 63. E essa radicalização entre direitas, que aí vão crescendo, e as esquerdas, elas se avolumam, e elas encontram um outro patamar, que é o comício da Central do Brasil. O comício da Central do Brasil não é apenas o presidente da República em praça pública anunciar que vai fazer as reformas. Sim, isso aconteceu, mas é mais do que isso. O comício da Central do Brasil significou que Goulart publicamente estava estabelecendo sua aliança política com as esquerdas. Goulart aqui, ele selou a sua aliança com as esquerdas, notadamente com o grupo político do Leonel Brizola, de Miguel Arraes, com o Partido Comunista e o Comando Geral dos Trabalhadores. E isso foi intolerável para as direitas. O governo
que é também o povo e que também sou o povo perfeito, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira, não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto, pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e, ao lado do povo, pelo progresso do Brasil. Aí houve um grupo de oficiais, por exemplo, o Jaime Portela, que depois foi chefe da Casa Militar do presidente Costa e Silva, que foi pelo Brasil inteiro articulando essa massa, que era uma condição indispensável para o golpe ser bem sucedido. Como resposta ao comício, políticos oposicionistas liderados por Ademar de Barros e Carlos Lacerda organizaram uma grande marcha que ficou conhecida como Marcha da Família com Deus pela Liberdade, que se reproduziu em várias cidades do país. Quer a ditadura da esquerda, o comunismo ateu, aqui estamos ao lado de figuras que comparecem ao lado do povo, figuras de destaque do mundo político. As passeatas com Deus pela Liberdade foram organizadas pela CIA. Ela tinha agentes infiltrados em todas as organizações de esquerda do Brasil e movimentos sociais. Todas. E agentes infiltrados, comprados por ela, até mil formas de agir. No dia seguinte à marcha pela família, o general Humberto de Alencar Castelo Branco, chefe do Estado-Maior do Exército, enviou uma circular reservada aos oficiais, considerando as medidas anunciadas no comício da Central ameaçadoras. São evidentes duas ameaças. O advento de uma constituinte como caminho para a consecução das reformas de base e o desencadeamento em maior escala de agitações generalizadas do ilegal poder do CGT. Mais tensão. Nos dias 24 e 25 de março, crise na Marinha. Pedindo melhores condições de trabalho, inclusive ter o direito de casar, marinheiros se amotinaram no prédio da Associação da Classe, no Rio de Janeiro. O presidente João Goulart impediu a punição dos revoltosos. Com a anistia dos marinheiros, configurou-se uma evidente quebra de hierarquia. A revolta dos marinheiros foi um episódio muito grave. Foram mais de 3.600 marinheiros que se rebelaram contra a Marinha, algo que para as Forças Armadas é muito caro, que a hierarquia e a disciplina, não é? Isso foi desrespeitado. E Goulart foi avisado por vários amigos, assessores, políticos, que nas Forças Armadas a hierarquia e a disciplina não podem ser tocados. Dia 30 de março de 1964, João Goulart decidiu que participaria da festa na Associação dos Sargentos, no Automóvel Clube do Brasil, no Rio de Janeiro. Era comum o presidente da República, vice-presidente, políticos, falarem na reunião de sargentos. A rigor, isso não tinha o menor problema. O problema, não é, era falar diante daquela fogueira que tinha sido há 5 dias antes. Mas mesmo assim, Goulart vai. Vai, e aí, não é, mesmo os setores legalistas das Forças Armadas, não encontram argumentos diante da conspiração que se torna uma avalanche. Faltava um elemento que disse que ele desestabilizaria o governo. E esse elemento foi a crise militar. Eu creio que o Goulart, ele acorda no dia 31 de março, pela manhã, e tem notícias de que o Mourão Filho está vindo do Juiz de Fora, com seus chicrutas, e sabe que quem está por trás disso é o governador de Minas Gerais, Magalhães Pinto. O grupo do Castelo Branco, articulado com os Estados Unidos e formado por uma elite, que eram os professores nas escolas superiores e eram também ligados ao serviço de informação, esse grupo, ele queria que o golpe viesse num momento que eles achassem ideal. João Goulart começava um dia duro de negociações. Era preciso certificar que tinha apoio das Forças Armadas. É aí que ele ligou para o seu compadre, o comandante do 2º Exército, Amauri Cruel. Todo mundo ficou esperando, bom, o que o Amauri Cruel vai fazer? Quando ele, afinal, decide apoiar os golpistas, ficou mais ou menos claro que Goulart não tinha chance nenhuma de resistir. O governador da Guanabara desafiava o governo federal
em discurso transmitido por rádios do Rio de Janeiro e de São Paulo. Ele colocou altos-falantes ao longo aqui do prédio, onde ele falava, né, com graves insultos ao Goulart, incitando ao golpe. Quem pagou para ver, quem não é, conspirou com os setores do Exército de Minas Gerais, foi o Magalhães Pinto. Sem dar ordens de resistência, João Goulart partiu para a capital. Em Brasília, ficou algumas horas até decidir voar para Porto Alegre. O Castelo Branco, ele aderiu à revolta no último momento. Ele era extremamente cauteloso. Basta dizer que nos anos 20, quando a geração dele inteira foi tenentista, o Marechal Castelo Branco não foi. O governo Goulart estava um pouco perdido também sobre o que fazer. Uma hora fazer um plano de estabilidade econômica, outra hora mobilizar os sindicatos, uma hora bajular os militares, outra hora achar que tinha um dispositivo militar. A partir do instante que dá a declaração de vago o cargo, já está absolutamente conflagrada a favor do golpe. Evidentemente, qualquer aspecto jurídico tinha desaparecido. Quando o presidente João Goulart toma o avião, exatamente nessa primeira etapa da narrativa do Valdir, ele ousa dizer que esperemos porque vai haver a batalha do impeachment. Uma frase. Não havia nenhuma condição naquele instante de uma resistência a partir do instante em que o Moura Andrade diz está vago o cargo de presidente. E ato contínuo, na mesma madrugada, o Mazzini toma posse. O golpe foi formalizado pelo presidente do Congresso Nacional, que é um fato único na história dos golpes. Na verdade, que tudo isso não se teria podido fazer, eles não, se não houvesse atrás já a decisão do golpe absolutamente assentada pelos militares. Eu estava no Palácio. Todo o gabinete militar estava no Palácio, o presidente se dirigiu ao Sul e o doutor Darcy Ribeiro assumiu o Palácio. Não havia nenhuma alteração em nada. Do hotel de Andrade, ele vem mais ou menos assim, mais ou menos meia-noite, meia-noite e 15, qualquer coisa, meia-noite e meia, não sei bem, mas chega quase sem falar, porque ele veio correndo. Saindo, né, ali por trás do prédio do Congresso Nacional, ele vai correndo pela Praça dos Três Poderes em direção ao Palácio do Planalto. Aí ele me diz, eles estão querendo dar o golpe. Eles estão dizendo que o presidente fugiu e que deixou a nação acéfala. Não podemos permitir que o Brasil fique sem governo abandonado. Há sob a nossa responsabilidade a população do Brasil, o povo, a ordem. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. Estava ao meu lado Tancredo Neves. Homem fidalgo no trato. Naquele dia ou naquela madrugada, porque foi numa madrugada, levanta-se e grita, canalha, canalha. E uma figura admirável de São Paulo, deputado Roger Ferreira, que era meio atlético, consegue ir até onde estavam os guardas que amparavam o presidente do Congresso, que ia descendo já para o plenário. Deputado Roger Ferreira consegue abrir um espaço e deu-lhe duas cusparadas, que eu considero cusparadas cívicas. Com esse rádiozinho de pilha, nós ouvimos a notícia por volta das 8h30 da noite, às 9 horas da noite, o jornal noticiando. O presidente João Goulart acabou de descer no aeroporto de Montevidéu e pediu asilo político ao governo uruguaio, que foi concedido. Eu gostaria de acrescentar um ponto, né, nesse momento aí importante, que é
como o presidente João Goulart se comporta lá em Porto Alegre. Resumo, há um momento que o general Ladário propõe com enorme grandeza a resistência física, a resistência militar, na presença do presidente João Goulart. E vários dos generais, do que eu chamaria o Estado-Maior dele, foram ouvidos a pedido do general Ladário. Presidente, nós não podemos aconselhar resistência, porque nem no Rio Grande do Sul nós temos condições de resistência. Santiago Dantas diz a ele, presidente, eu queria dizer ao senhor o seguinte, desta vez os Estados Unidos já estão de posição tomada e de natureza militar. Eu quero lhe dar uma informação que é uma informação muito séria. A Marinha dos Estados Unidos já se deslocou para o Atlântico Sul. Se nós tivermos, presidente, uma guerra civil, a doutrina do Pentágono é a de dividir o Brasil. Ou seja, neste quadro de absoluta impossibilidade real, militar, o presidente opta pela inviabilidade e diz uma frase de grandeza. Agradece ao general Ladário e diz, eu não tenho como aceitar, em nome da defesa do meu mandato, o derramamento de sangue do nosso povo. Eu não renuncio. Eu me retiro, ficarei em algum lugar do país, frase dele, e depois veremos. Eu acho que esse é um momento agudo nesta fase específica do momento do golpe. O Moacir Brasil nunca teve dispositivo nenhum. Esses generais não podem ser dispositivo militar. Esse é o antidispositivo militar. O dispositivo militar do inimigo. Não. Dispositivo militar é você montar um ministro da guerra espetacular e generais de confiança e serviço de espionagem. Eu estou absolutamente convencido hoje que houve problemas que seguramente ativaram o conflito interno e, portanto, terá ajudado a conspiração. A questão agrária, né? Proposta de reforma agrária extraordinária, mas criou problemas para a área dos grandes proprietários. O Estatuto do Trabalhador Rural, levando os direitos sociais ao campo, que era uma miséria, era um pária, criou o problema, etc, etc, etc. Muito bem. Mas eu acho que isso não levaria ao golpe na profundidade que teve. A profundidade que teve foi a Guerra Fria. Portanto, Estados Unidos versus União Soviética e Estados Unidos querendo precaver-se com o seu chamado sistema militarista em toda a América Latina, em todos os municípios, todos não, mas Argentina, Brasil, Bolívia, Paraguai, Uruguai, Peru e depois Chile, em todos eles os Estados Unidos tiveram uma articulação direta. Foram 20 anos. Bom, então isso para mim acho que é o básico, entende? É o básico para nós entendermos a gravidade do nosso quadro. 64 foi uma interrupção brutal e altamente danosa na história do nosso país. Altamente danosa. Foi uma coisa pequena, ridícula e perturbadora de forma cruel da história do nosso país. Sem nenhuma dúvida. Não tem grandeza nenhuma, em nenhum instante. Em nenhum instante. Assim sendo, declaro vaga.